Sara Carreira. Portanto, conheci a Sara desde os 9. Boa tarde, Telma. Olá, boa tarde. Olá, Telma. Muito obrigado por estar em direto connosco para recordar e deixar-nos aqui a mensagem possível neste dia em que homenagearemos a Sara e também toda a família. Sim. É difícil falar. Pois, imagino que sim, Telma. Mas... o que é que eu posso dizer? Que vou guardar da Sara aquele sorriso meiguinho, aquela menina querida e simpática que dava atenção a toda a gente e não tinha cá nada de coisas de estrela, como aliás toda a família. Eu vi a Sara crescer e fiquei muito, muito triste com isto. Não há muitas palavras que se possa dizer. Aquilo que eu quero dizer é... Tony, Fernanda, Micael, David e aos avós, muita força. E eu estou cá, sempre que precisarem de mim. E um grande abraço. Não consigo dizer muito mais. Ó, Telma, muito obrigado. Um grande abraço e um grande beijinho para si também. Muito obrigado mais uma vez. Estamos também a acompanhar a evolução do estado clínico do ator Ivo Lucas, com quem nos solidarizamos neste momento duplamente difícil e a quem em si que deseja uma recuperação plena e prestará o apoio que for necessário. Quanto a ti, Sara, nunca te esqueceremos.